Pelo amor de Deus, eu não sei mais como explicar isso. Essa história, por exemplo, ah, não pode pedir intervenção, tem que pedir AI-5, porque se pedir intervenção, o Bolsonaro sai. AI-5 não existe mais na Constituição. Se pedir intervenção, o Bolsonaro sai. Não, não sai, não! Não sai, não! Isso é débil mental que está falando isso, porque está seguindo o que a Constituição diz. E aqui nós não somos débeis mentais. Eu já expliquei 1 milhão de vezes que o povo não tem que seguir essa Constituição. Sabe quem fala essas porcarias? Desgraçado intervencionista, safado de general, que quer tomar o poder. Intervencionista, que quer tomar o poder e quer tirar o Bolsonaro do poder, que não gosta do Bolsonaro. Nós queremos Bolsonaro no poder e uma intervenção para garantir isso. Basta ir para as ruas e dizer: nós queremos intervenção militar e o Bolsonaro no poder. Qual é a dificuldade de fazer isso? Porque essa fissura, essa tara sexual para a porcaria de artigo que essa Constituição diz? Por que que o povo tem que ouvir alguma coisa que vai acontecer isso ou vai acontecer aquilo?